Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão no município de Nova Friburgo. Vem chegando notícias a respeito de um gato do mato, espécie ameaçada de extinção, que infelizmente morreu atropelado nesta semana na RJ-116. O corpo do animal, né, do felino, foi resgatado pela equipe SOS Vida Silvestre, que faz o monitoramento da fauna ao longo da rodovia, né? Um trabalho em conjunto, né, com a concessionária RJ-116, que tem todo um zelo, todo um cuidado na proteção de tanto da nossa flora como também da nossa fauna. De qualquer forma, a gente pede aos motoristas que utilizam a serra, principalmente de Cachoeiras, Nova Friburgo, que tenham o máximo de atenção nessas vias públicas, porque esses animais podem atravessar de relance e nisso ser atropelado. Então, o máximo de atenção, velocidade compatível, segurança para você, segurança para os animais em extinção, para que a gente possa ter essa harmonia com o meio ambiente. Lembramos ao telespectador que nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701, nosso canal no YouTube é o Nova TV Friburgo, basta dar um clique, se inscrever que você vai receber diariamente notícias de Nova Friburgo e região. Nova TV, nossa força, nossa voz.